Alô, alô, senhoras e senhores, colono na área. E hoje eu vou, tô trazendo para vocês um pequeno vídeo sobre Brutal Legend. Esse é um jogo espetacular, incrível, realmente ele é obrigatório para qualquer fã de heavy metal ou de bons jogos. Ele é uma mistura, uma mescla, ele mistura RPG, ação em terceira pessoa, RTS, e tudo em prol da história. Ele é dos mesmos produtores do Monkey Island, e como vocês podem ver aí, tem personagens memoráveis, além do Jack Black interpretando o Rhode, que é o Ed, que é o personagem principal. Tem o Ozzy Osbourne, tem o meu xará, o meu sósia, o Leme do Motorhead, tem mais uma caralhada de gente famosa. Esse jogo é realmente imperdível. Por que que eu não fiz um gameplay ao vivo pra vocês ainda? Porque ele tem alguns problemas de direitos autorais, a EA não gosta que mostre CGs, e também tem muita música foda, é Motorhead, é Black Sabbath. Como vocês podem ver aí, deixei rodar alguma coisinha, meio de cantinho, escondidinho. Tem muita música muito foda. Então, se tu curte heavy metal, rock and roll e bons jogos, boas histórias, tu não pode deixar de curtir essa salada, que é esse jogo que aborda toda a cultura pop, se é que eu posso dizer assim, que envolve o heavy metal e todas as suas vertentes. Os inimigos são emo, são posers, é todo tipo de boneco afeminado à la Restart. E tem essa jogabilidade incrível. Tem modo multiplayer. Esse jogo realmente eu tô fascinado. Eu tô absolutamente fascinado. E eu gostaria que vocês dessem uma olhadinha, se possível. Dá uma olhada na Compare Games, porque foi através da onde eu comprei esse jogo. Paguei R$ 30, R$ 29,90. Não vou dizer para vocês o site que eu comprei. Se tu quiser descobrir, tu procura aqui no link, na descrição, lá no Compare Games, e busca o gamezinho. As expressões faciais são incríveis, a dublagem tá incrível. Eu não tenho nada do que reclamar desse jogo. Eu estou jogando ele, eu já joguei, eu acho que umas 5, 6 horas. Quando eu terminar ele, eu vou fazer uma análise e de repente vou fazer um playthrough para vocês, vou dar um jeito de postar esse jogo. Nem que eu tenha que criar um canal secundário para isso, porque vocês sabem que a EA é complicada. Então tá, meus queridos, eu espero que vocês tenham gostado. Dá uma olhada nos meus vídeos anteriores, postei vários videozinhos no final de semana aí. Pode ser que vocês tenham perdido. Beijo do colono e bye.